Olá pessoal, eu sou o professor Mário Lima, trazendo para vocês mais uma questão. Dessa vez uma questão da ESA. Uma questão de probabilidade, né? Questão legal. Olha, ele fala assim: para avançar ao rancho, oito soldados, entre eles o soldado Alfa e o soldado Bravo, são colocados em fila. Você tem uma fila. 3, 4, 5, 6, 7, 8 soldados, né? Então você tem o soldado 1, dizer que o Alfa esteja aqui, né? Soldado 2, soldado 3, soldado 4, o Bravo está aqui, soldado 5, soldado 6. Bom, de quantas maneiras esses soldados podem serem colocados em fila? Bom, é claro que isso vai ser uma permutação, né, desses oito soldados, dois, quatro, seis, oito. Então será uma permutação de oito. Ou se você quiser pensar pelo princípio multiplicativo, que é a mesma coisa, você tem oito possibilidades para cá, sete para cá, seis, cinco, quatro, três, dois, um, que é o fatorial de oito. Agora, quando você coloca o Alfa e o Bravo juntos, isso para análise combinatória, a gente raciocina como se fosse uma letra só, a letra X. Quer dizer, esse grupamento AB, a gente vai imaginar sendo uma letra só. Então, sobraram 1, 2, 3, 4, 5, 6 para colocar os soldados S1, S2, S3, S4, S5, S6. Quer dizer, você tem 8 fatorial permutação ao todo, tá? Algumas, o Alfa e o Bravo estão juntos. Outras, o Alfa e o Bravo estão separados. Tá? Então você imagina Alfa e Bravo juntos, eles formam uma letra só. Como se fosse uma pessoa só. Então você tem dois, quatro, seis. Com esse aqui, sete. Isso vai dar permutação de sete. Esse é o número de casos possíveis. Possíveis. Tá? Agora, eu tenho que tomar cuidado porque os favoráveis, permutação de 7 aqui, seria 7 fatorial. Só que tem um detalhe. Ele fala que Alfa e Bravo estão juntos, mas não dizem em que ordem. Então, quando eu tiver Bravo na frente do Alfa, eu vou ter que considerar também. Então, na verdade, isso aqui vai dar P de 7 novamente. Ou seja, P de 7 duas vezes. Logo, a probabilidade nossa, ela é o quê? Ela é o número de casos favoráveis. Favoráveis é P de 7 somado com P de 7, ou seja, duas vezes 7 fatorial. E o número de casos possíveis é o fatorial de 8, que é o mesmo que fatorial de 7 dividido vezes 8. Você vai simplificar e vai encontrar aqui 2 oitavos, que é 1 quarto. Um quarto é 0,25, ou seja, 25%. Observa que tinha uma pegadinha aqui, que era os 50%, né? Você encontraria 50% se você não percebesse que BA também satisfaz o problema. Então aí você encontraria o dobro da probabilidade, tá certo? Então a resposta correta é a letra C, 25%. Viu, gente? Uma questão da ESA, tá? Escola de Sargentos.
Ah, das armas. Uma questão aí que não deixa a desejar também, não. Tá? Então deixa lá seus comentários, suas críticas. Um abraço, até o próximo vídeo.